Bem, o Dar a Ouvir tem uma história longa que começa basicamente em 2013, quando o Jazz ao Centro Clube chegou à sua casa atual, a um edifício icónico na Baixa de Coimbra chamado Salão Brasil, e tentámos chegar a projetos que tivessem uma componente que ligasse aquele espaço ao seu entorno. E o primeiro desses projetos que desenhámos em 2013 foi precisamente o arquivo sonoro do Centro Histórico de Coimbra. E sentimos necessidade de encontrar uma interface, uma maneira que esse arquivo sonoro pudesse falar diretamente com as pessoas, que foi o mobiliário sonoro que deu origem à primeira edição do Dar a Ouvir em 2017. Esta edição tem como principal novidade o facto de nós tentarmos que, apesar de mantermos a importância e a centralidade dos sons da cidade, aproximamos-nos de um pensamento do território que é mais vasto. Quando usamos este subtítulo, o som de todas as coisas, chamamos a atenção também para a necessidade de integrar não só as comunidades humanas, mas também o não humano. O Dar a Ouvir é um projeto organizado inicialmente pelo Serviço Educativo do Jazz ao Centro Clube. Em 2017, ou seja, um ano depois do Convento de São Francisco ter aberto ao público, começámos esta coorganização com o JAC e mantém-se até hoje. E os projetos este ano são muito diferentes. Temos desde uma exposição do Gil de Lindro a uma outra convocação para o Mobiliário Sonoro 2 e depois para o projeto Mil Pássaros em Coimbra da Companhia de Música Teatral. Os Mil Pássaros têm uma história que merece ser contada, uma história que envolve muita gente, muitas crianças, muitas educadoras, muitas auxiliares de jardins de infância do concelho de Coimbra, que com a equipa da Companhia de Música Teatral construíram a instalação que tem efetivamente mais de 1000 pássaros. A Companhia de Música Teatral usa uma expressão belíssima que pediu emprestado ao Rui Belo, que é a inúmera mão. E isso dá-nos a ideia poética do trabalho destes 1000 orisuros que, de repente, permitem que uma série de pessoas, crianças e adultos, sejam tocadas por uma série de temáticas que têm a ver, naturalmente, com a natureza e com uma outra perspectiva em relação à criação artística e ao trabalho manual. Houve uma coincidência desde o primeiro momento na importância do trabalho do artista sonoro Gil de Lindro. Uma das principais características desta exposição é que ela inclui trabalhos que já puderam ser vistos em muitas outras instituições, em muitos outros museus nacionais e internacionais, mas puderam ser vistas parcialmente. E aqui ficamos com uma visão da evolução do trabalho do Gil de Lindro ao longo dos últimos 6 anos e revelam-nos o trabalho absolutamente disciplinado de um artista interessado em não ter uma visão mitificada da natureza e, através destas esculturas, transmitir-nos a materialidade desse som indomável da natureza. O Dar a Ouvir convoca-nos à escuta, a essa atenção sobre tudo o que nos rodeia, e é um momento em que o som e a matéria são trabalhados para possibilitar
ao público uma experiência, neste caso, neste edifício do Convento de São Francisco, em salas que habitualmente são espaços de conferências, e o público é convocado para a escuta, para esse momento também de estar, de permanecer neste espaço de uma outra forma e de uma outra perspectiva do que acontece no resto do ano. Este ano nós tivemos duas parcerias que vale a pena referenciar e destacar. De Espanha, a Fundação Ceresales Antonino Insignia, e de Itália, a Associazione Culturale Interzona. Quisemos trazer a nós e propiciar esse encontro entre fazedores de cultura e pessoas que estão a investigar a partir das práticas artísticas as temáticas do som, sempre ligadas a outros domínios como a ecologia e outras questões. No final, ficámos agradavelmente surpreendidos pela reação que as pessoas estão a ter e que nos estão a passar assim que terminam a visita, não é? Uma das coisas que nos agrada é que surgirem muitas questões a propósito das peças, dos materiais, e isso é genuíno, ou seja, deriva do interesse das pessoas perceberem um bocadinho mais o que é que motivou os artistas, de onde é que vêm estas ideias, e isso agrada-nos muito. Podemos assistir a essas perguntas desde de crianças até ao público adulto que realmente entra num universo que reconhece que é pouco explorado no seu cotidiano e que merece realmente um maior tempo de escuta.